Bom dia, eu espero que você tenha tido uma boa noite de sono. Hoje é mais um dia que o Senhor fez para que a gente se alegrasse e nos regozijássemos nele. Quero deixar uma palavra como devocional da manhã para o nosso coração, para o meu coração, como um incentivo à prática do bem, que é a vontade do Senhor para a nossa vida. Eu quero ler um texto em Atos, capítulo 28, verso 1 e verso 2, onde o contexto é a viagem que Paulo estava fazendo a Roma, preso, para ser julgado. E ele passa por um mau momento. Mas deixa eu ler a passagem. Uma vez em terra, verificamos que a ilha se chamava Malta, e os bárbaros trataram-nos com singular humanidade, porque acendendo uma fogueira, acolheram-nos a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Paulo está sendo levado a Roma porque ele foi preso por pregar a Cristo. E nas passagens anteriores mostra uma discussão enorme que houve, a tentativa até de matar Paulo, e Paulo apela para sua cidadania romana, de maneira que então ficou decidido que ele seria julgado em Roma. E ele está nessa viagem, uma viagem de navio, e o que aconteceu? Um naufrágio. O navio se despedaçou, graças a Deus a vida das pessoas foram poupadas, e Paulo se viu numa ilha chamada Malta. E ali os bárbaros, que é uma menção para os que não tinham a língua grega, então eles acolheram os tripulantes do navio, todos os sobreviventes, de uma maneira muito boa, e depois desse naufrágio eles manifestaram então ali na ilha uma singular humanidade, como diz Paulo. Acenderam uma fogueira para aquecer aquelas pessoas. Pois bem, esse é um ensino para a nossa vida. É um convite a que nós estejamos também acendendo uma fogueira. Mas não é de maneira alguma aquela fogueira que queima quem está perto da gente, que frita aqueles que estão do nosso lado. Não é aquela fogueira da pessoa que se junta com a outra, de um cunhado com uma cunhada, de um parente, de um amigo, de um conhecido, para falar mal da outra pessoa, para denegrir a imagem dela, para revelar algum segredo. Não, não é essa fogueira. Nem a fogueira daqueles que se dizem teu amigo, que sorriem para você, que dão tapinha nas suas costas, que fazem um elogio na sua presença, que em nome da amizade mantém você informado naquilo que ele acha que é importante para você, mas que pelas suas costas distorce, fala mentiras. Não é esse tipo de fogo que a palavra está nos incentivando. Essa fogueira, na verdade, esse fogo que eu estou falando, agora como um mau exemplo, ele deve ser apagado com a água que desce do trono de Deus, como diz o salmista. Este fogo não deve ser acendido por nenhum de nós e nem alimentado. Mas a fogueira aqui, que a gente está dizendo no texto como um bom exemplo para a nossa vida, é aquela que acolhe, é aquela que produz o calor, o afeto. Daqueles, por exemplo, no texto que passaram pelo naufrágio, com as suas roupas ensopadas, com as suas emoções totalmente alteradas, porque pensaram que ia morrer, passaram um mau momento, o momento de um naufrágio, de uma luta para a sobrevivência, para a vida, perdendo tudo que tinha no navio, chegando ali, depois de tantos dias, sem luz do sol, sem o céu aberto, chegam completamente em sopas, são recebidos com singular humanidade, acendem um fogo para aquecer,
para até mesmo os livrarem muitas vezes de enfermidades. É esse tipo de fogo, esse tipo de fogueira que o Evangelho espera que nós estejamos acendendo todos os dias com as pessoas que se encontram com a gente. Porque o Senhor tem nos dado muitos gravetos para que a gente possa acender essa fogueira. É a nossa generosidade, é a bondade, é o ombro amigo, é uma disposição do coração sincero para com essa pessoa. Quando a gente chega e pergunta para alguém como é que você vai, a gente possa estar perguntando realmente preocupados como é que essa pessoa vai, que não seja apenas uma pergunta que saiu de uma maneira fortuita da nossa boca. O Senhor tem nos dado a nossa alegria, o Senhor tem nos dado bens no qual nós podemos socorrer outras pessoas. O Senhor tem colocado em nosso coração uma mensagem maravilhosa que pode promover um encorajamento, uma ajuda, um ânimo na vida das pessoas. É aquela fogueira do bom conselho, aquela fogueira em que a gente não precisa denigrir ninguém, podemos ressaltar os aspectos positivos da vida da pessoa, ou se nós não temos, guardamos silêncio. Né? É esse tipo de fogueira, essa fogueira que aquece, essa fogueira que acolhe, essa fogueira que produz um bem. Então, a palavra espera que nessa manhã, nesse dia, essa motivação, esse bom propósito esteja no nosso coração. O de acender uma fogueira da paz, porque foi essa fogueira que eles acenderam. Os náufragos não foram recebidos como adversários, nem se sentiram ameaçados, nem foram provocados, nem foram atentados contra as suas vidas. Não, eles foram acolhidos como seres humanos, como diz o texto. Este é o convite do Evangelho nesse dia a fazermos na nossa vida, nas oportunidades que vão surgir. Pense bem, não é assim que o Senhor nos recebe todos os dias? Não é assim que o Senhor sempre está acendendo uma fogueira e aquecendo o nosso coração, por pior que nós tenhamos feito? Temos a oportunidade de falar com Ele, de nos repararmos, de nos levantarmos. Nunca chegamos à presença do Senhor e o Senhor diz, não posso te receber. O Senhor todos os dias acende essa fogueira de paz para a nossa vida. E que eu e você, que nós possamos, nesse dia também, que o Senhor nos dá, nesse dia que o Senhor fez para que a gente se alegrasse nele e nos regozijássemos nele, possa ser um dia em que você acenda essa fogueira para as pessoas, que vai aquecer essas vidas e a sua vida também. Que assim seja. Vamos orar. Pai querido, obrigado pela noite de sono, obrigado por mais um dia de vida, obrigado por essa manhã, obrigado por esta palavra. Nos colocamos diante do Senhor, dispostos a sermos esses instrumentos que acolham as pessoas, que possamos acender uma fogueira que venha acolher, aquecer e ajudar, e possa pacificar o coração daqueles que cruzarem no nosso caminho. Queremos ser esses instrumentos, ó Pai, de pessoas que acolhem outras, porque também reconhecemos que é assim que o Senhor tem nos recebido todos os dias. Muito obrigado, Senhor, por todos os aquecimentos em nosso coração promovidos pelo Teu amor e Tua presença. Nós entregamos esse dia nas Tuas mãos, colocamos a nossa vida com disposição ao Senhor para que possamos ser usados por Ti, gratos pelo Teu amor que nos aquece. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe e que você tenha um dia maravilhoso. Amém.